co-criadores da nossa própria realidade, né? Então, os nossos pensamentos, sentimentos e ações, eles modelam a forma como a nossa genética se expressa, né? Então, muitas vezes as pessoas, não tendo conhecimento disso, elas acordam pensando negativo, elas dormem pensando negativo, e elas não têm ideia de como isso compromete o seu sistema imunológico, o seu sistema endócrino, o seu sistema nervoso. E muitas vezes elas estão numa cultura de reclamação e de vitimização que elas reforçam o padrão que elas estão querendo evitar. Então, eu vou mostrar exatamente como nós aprendemos a olhar para os nossos próprios pensamentos, qualificá-los, né, e transformar desafios em oportunidades. Ou seja, como é que nós podemos, quando adoecemos, ao invés de simplesmente ir para a farmácia tomar um remédio e anular o sintoma, como é que a gente pode tirar um aprendizado? Ou seja, por que que essa doença está se manifestando? E saber como evitá-la, e saber como preveni-la, né, e promover a nossa saúde no nosso dia a dia. Então, eu tenho mais de 30 anos hoje, Fernando, que não tomo medicamentos químicos, mas eu passei por mais de 20 anos dependente de medicamentos químicos. Então, eu sei bem o que é o sofrimento de uma pessoa que entra num remédio, sai do outro, entra numa doença, sai do outro e nunca se resolve, né? E aí, a partir de todo esse conhecimento que eu adquiri, né, eu passei a aplicar na minha vida, transformar o meu plano de saúde, o meu próprio estilo de vida, e hoje eu tenho viajado pelo mundo levando essa possibilidade para que pessoas de qualquer área, né, possam acessar, porque todo mundo traz esse potencial.